Olá, meninos e meninas, tudo bom com vocês? Hoje estou aqui com uma receitinha de slime. Depois de ver tantos vídeos, eu pensei, por que eu não faço um vídeo para vocês também? Bom, gente, a gente vai falando mais com as receitinhas do slime. Vamos aos ingredientes. Vamos precisar de pasta de dente, creme dental, água e sal. Lembrando, gente, eu vou precisar de um potinho. E o potinho tem que ser fechado, que vai ter que ficar no congelador até 2 dias. Não se esquecem, tá? Então, vamos começar? Vamos lá, gente. Vamos já pegar nossos ingredientes. O creme dental. Eita, não é tanto assim. Agora eu vou colocar água. só um pouquinho. Quase. E sal. Não. Agora eu vou misturar. Vai? Gente, não mistura muito rápido, não tenha pressa. Faça com calma. Agora vamos colocar mais um pouquinho. Eita. Ah, deu certo. Agora vamos colocar mais um pouquinho de água, tô com medo. Só um pouquinho. Agora vamos colocar uma pitadinha de sal, uma pitadinha, outra. Assim. Só uma. Será que eu tenho que colocar mais um pouquinho? Não. Colocar mais um pouquinho. Vou colocar mais um pouquinho. Fala que agora vai ficar